boa noite a todos! Estamos ao vivo! Mais uma! Boa noite a todos vocês! Quem já está aí no chat, vamos ver aqui, ó. Recruta Oligário se apresentando. Kleber de Jesus, boa noite. Suboficial Rosenberg Durval, meu filho, boa noite. É, José Inácio, é o Gabriela, da Sexta Companhia. Boa noite, senhor Fernanda, se apresentando. Boa noite, boa noite. Cabo Souza, da 17ª, boa noite. Boa noite, aluna Laís, se apresentando. E segundo o sargento Bandeira, boa noite, Bandeira. Boa noite a todos. Como está o som? Som. Tá bem o som? Tá dando pra ouvir? Vou beber água aqui. Boa noite, soldado Silveira. Boa noite, Silveira. Boa noite a todos. Tô aumentando aqui pra não sofrer tanto. Aí, ó. Ai, meu Deus, a folha diminuiu muito. Peraí. Aí. Boa noite. A gente sempre faz uma cerinha quando a gente começa, pra todo mundo chegar. Boa noite, senhor. Aspira da 69, Lopes. Boa noite, senhor. Maria. Boa noite, Francisco Antônio. Boa noite, recruta Francisco 18247 se apresentando. Boa noite. Boa noite a todos. Ai. Boa noite a todos. Esperando todo mundo. Você que já tá aí, se sente confortavelmente, fique tranquilo. Boa noite, senhor. Boa noite. Boa noite a todos. Estava eu aqui estudando. Eu perco a hora. Quase esqueci de que eu ia entrar aqui. Boa noite, aluno Couto se apresentando. Boa noite, Augusto. Boa noite, Isadora. Boa noite a todos. Oi, senhor Rodrigues se apresentando. Boa noite. Ai, soninho. Boa noite a todos. E vamos que vamos. Você não desliga esse ventilador aqui, faz barulho. Senhor, minha escola vai ter festa de Halloween. Minha mãe tirou foto que até a câmera se assustou. Não. Boa noite, senhor. Recruta Fernanda se apresentando. Boa noite. Tchau. Te amo. Vai devagar. Manda mensagem quando você chega lá. Cuidado, hein? Boa noite, Fernanda. Ai. Que sono. Veinho. Deus. Vem aqui. Boa noite, comandante. Recruta Doce. Chique o nome. Boa noite. Deixa eu ver aqui. Isso, volta. Boa noite. Recruta Cunha se apresentando. Boa noite. Boa noite a todos vocês. Tá valendo? Deu sono. Tem que lavar o rosto. Hippie Thorn. Oi, senhor. Boa noite. Boa noite a todos. Vamos que vamos. Sou o De Ângelo, boa noite. Ora, mais 3 minutos, gente. A gente já começa. Boa noite, senhor. Recruta Augusto se apresentando. Boa noite. Deixa eu ver aqui. Rapaz, cliquei no lugar errado aqui. Sumiu tudo aqui. Peraí. Aqui, ó.
aqui uma coisa, só uma coisa aqui que eu vou clicar. Certo. Tá lendo aqui, gente. Vamos lá. Boa noite, recruta Augusto se apresentando. Tá apresentado. Boa noite a todos. Quem for chegando se sente aí. Eu faço sempre uma horinha para começar. Se vocês não receberam. Se vocês não receberam o material, o meu WhatsApp tá passando aqui por baixo. Hoje é aula de história. Revolução de, não, Revolução não, é a nova, a Segunda República, a Nova República, que é a de 1930, de Getúlio Vargas. Então, aí vocês peçam para mim o material que eu mando para vocês aí, tá? Vamos que vamos. Deixa eu ver aqui, boa noite, boa noite. E vamos. Esperar um pouquinho, gente, juro, a gente já começa. Deixa eu ver aqui. Pessoal é terrível. Aluno Diogo Feliverberg se apresentando. Boa noite. Para que idade? Maiores, maiores, mas pode ver. Septman, boa noite. O aluno Diogo Feiverberg, boa noite. Vamos que vamos. Mais dois. Olha, 2 minutos, por favor. Boa noite a todos. E vamos. Olha que legal. Acho que acompanha 150, se não me engano. Não tem problema. Aí aprende certinho. Boa noite, senhor aluno Laiane. Nome de guerra, Santos, da 66ª Companhia. Boa noite. Boa noite a todos. Deixa eu ver. Tá acabando. Vamos começar. Senhor, aula sobre o que é hoje? História. O Estado Novo. Boa noite. Deixa eu ver aqui. Obrigado. É que estava chegando agora na FOP. Estamos ainda perdidos. Não tem problema. Estou aqui para ajudar vocês. Pum, pum, pum. Aqui, bom. Boa noite, senhor Madzel. Madzel se apresentando. Cleonice Cléo, boa noite. Boa noite, recruta Souza se apresentando. E deu. Vamos começar, gente. Uf. Respira, né? Boa noite a todos. Meu nome é professor Edson Giraldelli. Todo mundo me chama de comandante Giraldelli, professor Giraldelli, instrutor Giraldelli. Sou formado em filosofia, sou formado em pedagogia. Estou fazendo agora uma pós de neuropsicopedagogia. E tem mais alguns cursos aí que eu estou fazendo e tenho também, graças a Deus. Tenho a função de passar algumas matérias específicas para vocês que vai cair em alguns concursos públicos e é importante que os senhores e as senhoras saibam aí. A matéria de hoje é história. Se você não tem o material, pede para mim depois no Whats que eu mando para vocês e aí eu mando, pede aí, professor.
Manda aí que eu mando para vocês, eu mando material para vocês lerem com mais calma. Boa noite, já falei, já falei. Esse cara que tá no meio fardado, isso é importante vocês entenderem. O cara que tá no meio é um cara muito conhecido no Brasil, chamado como o pai dos pobres. Ele é muito controverso. O que que quer dizer uma coisa controversa? Uns adoram ele, outros odeiam ele. Cuidado, pelo amor de Deus. Para bem na frente ali. É, mas para. É, a minha esposa vai de carro, começou a chover, gente. E se eu cair alguma coisa é porque tá chovendo aqui em Bauru, hein, gente? Ah, porque Bauru choveu, cai energia, cai internet, ó, beleza. Vocês estão vendo aí na foto, Getúlio Vargas, um líder controverso. Não que a gente tenha algum líder controverso, que vai dizer que é honesto, um é ladrão, o outro é muito bravo, o outro é muito humilde. A gente não tem esse tipo de líderes hoje, claro que não. Temos sim, tô brincando, nós temos, tá? Percebo então que a história do Brasil se repete toda vez. É, cada vez mais a história se repete. Perceba, é por isso que é importante estudar história, para que a gente entenda, para que a gente saiba que a história não possa se repetir novamente. Boa noite, senhor soldado Montemor, se apresentando na décima. Desculpe, não tem problema. Apresentando todas as suas. Não, não tem problema, que é isso. Se vocês perceberem a figura central aqui, ó, que eu estou passando o mouse, ó, é Getúlio Vargas. Getúlio Vargas é uma figura controversa. Muita gente ama ele, muita gente odeia ele. Ele foi considerado o pai dos pobres. Se vocês perceberem, ele está fardado. Logicamente, uma figura fardada na presidência não é natural, um presidente fardado, porque normalmente o presidente, teoricamente, deveria ser civil, uma pessoa do povo, uma república, uma democracia, uma pessoa do povo. E a gente vai descobrindo o que ocorreu com essa figura. Se vocês quiserem se aprofundar em Getúlio Vargas, só para que vocês entendam, Netflix. Ih, rapaz. Na Netflix tem como que é? O filme dele. Getúlio Vargas. Aqui, ó. Quase que eu cliquei. Não, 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 não. Eu não quero. Eu quero história. Aqui, pum. Nossa, que chato. Peraí. Aqui, aqui, aqui. Mas. Isso, Getúlio Vargas. Este imenso, intenso drama, isso retrata os últimos dias do presidente. Então vocês vão conhecer um pouco do Getúlio Vargas. É muito legal. Pô, gente, tá chato aqui. Do Getúlio Vargas. Opa, aqui, peraí. É muito bom esse filme. É, eu já tinha assistido, não assisti na Netflix, mas eu assisti ele não sei aonde, mas assisti em outro lugar. Quem faz é o papel Tony Ramos e todos os elencos do Brasil, lógico. Então, se você tiver Netflix, assista aí, é muito bom. Getúlio Vargas foi um presidente do Brasil, então, e a gente vai acompanhar a história dele. Olha lá, ó. Nossa, o monitor tá apagando, vocês acreditam? Agora sim. Brasil dos anos de 1930 a 1945. Sabendo, é importante essas datas, então. Ah, professor, eu tenho que decorar essas datas? Então, 1930, na Alemanha, Hitler entrou na Alemanha no poder em 1930. Em 1930 também tivemos Mussolini na Itália, olha que interessante. Hirohito no Japão, o imperador Hirohito. Nossa, professor, o senhor decora tudo isso? Ah, mas vocês vão pegando o jeito. Então, em 1930, Hitler entra no poder. Quem que entra no Brasil aqui no poder? Getúlio Vargas. Muitas pessoas, no comecinho do governo, até no meio do governo dele, muita gente falava ele tinha um pezinho no nazismo. O Brasil tinha um pezinho no nazismo, tá?
Mas depois, no, do meio para frente, Getúlio Vargas entra contra a Alemanha, tá? Ele entra contra o nazismo. Mas no começo do governo, ele gostava muito do nazismo, ele achava muito legal. Já é um momento que a gente já tem que entender que a gente não deve gostar de Getúlio Vargas. Perceba que é um tirano, uma pessoa cruel e etc, etc. Se vocês quiserem assistir outro filme também que é horrível, é para os maiores, é Olga Prestes. Foi um pecado que fizeram com Olga. Tem um filme da Olga Prestes, né? Ela existiu mesmo, tá, gente? Olga Prestes, deixa eu ver aqui, é filme. Filme. Então assista o que o Getúlio Vargas fez com essa moça. Aqui é a atriz, né, gente? É o filme. Aqui é a Olga mesmo. Gente, Olga Prestes, só para vocês entenderem, ela era da KGB, ela era russa e com nacionalidade, tinha nacionalidade judia. E era legal que ela era guarda-costas. Ela sabia técnicas para machucar pessoas. Você olha assim, nossa, uma mulher. Ela tinha técnicas de guarda-costa. Ela veio para o Brasil para proteger o Carlos Prestes, tá? E uma história muito louca. Getúlio Vargas prende essa mulher. Getúlio Vargas prende essa mulher e extradita ela para o pior lugar para um judeu na época, para a Alemanha. Adivinha o que acontece com Olga? Ela morre. É um pecado, tá? Então, Getúlio Vargas também tem um pezinho lá no. Junto com Hitler, junto com Mussolini, ele fez seus pecados também. Boa noite, soldado Rodrigues. Então, mas a história da Olga Prestes é um pecado que fizeram com ela. Ela vai para o campo de concentração em Auschwitz, o que fizeram com essa moça. E ela, o conhecimento dela, a verdade dela, ela era comunista, tá, gente? Mas isso não te dá o direito de machucar qualquer outra pessoa. Mas vamos. Getúlio Vargas, ele entra no poder na mesma época que Hitler. Então fica fácil essa associação, 1930. O Estado getulista. Subindo ao poder em outubro de 1930, Getúlio Vargas permaneceu como chefe de governo provisório, presidente eleito pelo voto indireto. O que é voto indireto, gente? Não é o voto direto ao povo, é o voto indireto da Câmara, dos deputados, do Senado, esses caras importantes, esse pessoal do governo que votou nele, não foi o povo, tá? Então é voto indireto. E ditador pelo espaço de 15 anos. O que quer dizer ditador, gente? Poxa vida, ele era como Hitler, tá, gente? Ele era como um cara que tomou o poder e ele só ele mandava. Figura de maior expressão na história política brasileira do século XX, para compreender esse período da história do Brasil, vamos compreender o começo do governo e o fim da era Vargas. Esse é o primeiro, porque, por incrível que pareça, gente, Vargas entra novamente no poder. Que nem o nosso querido Luiz Inácio Lula da Silva. Ele saiu do poder, ele entra de novo novamente no poder. Então, Luiz Inácio Lula da Silva é meio parecido com Getúlio Vargas. Olha que coisa interessante. Ele fica 8 anos no poder e agora ele volta. Mas o Lula, nosso presidente, é totalmente diferente. Getúlio Vargas é bem pior. A história de Getúlio Vargas é de altos e baixos extremos, horríveis, tá? Então, vamos para frente. Olha lá, ó. Brasil dos anos de 1930 a 1945. O governo de Vargas tem início após a Revolução de 1930. É perigoso, na história a gente fala Revolução de 1930. Não foi uma revolução, tá, gente? O que que eles fizeram? O governo era um governo provisório. Washington Luiz saiu do poder, era o presidente da época. Washington Luiz. Professor, como que o senhor sabe disso? Gente, vocês vão ir devagar. Digita lá no Wikipédia. Olha aqui, ó, Wikipédia, ó, já deixei preparado para vocês. Eu dei aula da República da Espada para vocês. Qual é a República da Espada? Teodoro da Fonseca,
e o Floriano Peixoto. Floriano Peixoto tem o nome de Florianópolis por causa do nome desse canalha, um marechal de ferro, um cara que matou gente. Floriano Peixoto era cruel. Tudo bem, República da Espada. Por que espada? Porque eles eram militares. Depois entra quem? Prudente de Moraes, Campos Salles, Rodrigues Alves. Essa é a República Café com Leite. Por que café com leite? O café de Minas, o café de São Paulo e o leite de Minas Gerais. Se eu confundir, eu sou muito louco. Vamos pesquisar República, porque eu tô falando uma café com leite. Eu acho que o café é de São Paulo, hein, gente? Eu não sei, vocês lembram? Que eu sou muito doido. Aqui, ó. A política foi o acordo firmado pelo governo da República Velha. Vocês estão junto comigo aí? Manda aí para mim, o café de São Paulo ou café de Minas? Não, o café de São Paulo, né? Eu não lembro, gente. Olha a Guerra de Canudos, eu adoro a Guerra de Canudos. Espera aí, deixa eu ver aqui. Esqueci, gente. Deu um São Paulo e Minas. Portanto, deixa eu ver. Vocês estão falando aí. Boa noite, Ian. Peraí, deixa eu ver aqui. É, com certeza, gente. Aí manda aí no chat. O café era de São Paulo e o leite era de Minas. Café de São Paulo e leite. Muito obrigado! Por isso que tem pessoas inteligentes aqui. Aí o Shira. Muito bom. Então, assim. O café era de São Paulo. Então, a Primeira República, vamos voltar para a gente não se perder. República da Espada. Depois teve a República Café com Leite, São Paulo, Minas. Café, São Paulo. Leite, por que leite, professor? Tinha muita criação de gado, leiteiro, né? Em Minas. Os presidentes só eram de São Paulo e de Minas. São Paulo e Minas, São Paulo, Minas. Esse Hermes da Fonseca, um dia peguem para estudar a história de Hermes da Fonseca. Foi o pior presidente do mundo. Veja, não falei do Brasil, hein? Do mundo. Hermes da Fonseca é uma vergonha para o Brasil. O que ele fez, as coisas horríveis que ele fez, era militar também, né? Mas fazer o quê? Aí, Epitácio Pessoa. Aí, olha lá quem eu tinha falado. Washington Luiz, gente. O Washington Luiz, ele chegou até 24 de outubro de 1930. Nós estamos vivendo um momento de turbulência. Entra Júlio Prestes. Ele entra no poder. Aí eles tiram Júlio Prestes e faz uma junta governativa provisória de 1930, para ver quem ia entrar no poder, se ia ter eleições. Ninguém sabia. De repente, Getúlio Vargas pega alguns militares e mete o pé na porta. E ele faz essa tal revolução. Ele faz essa tal revolução. Que na verdade, vamos ler ali, ó. Revolução de 1932 é o nome do movimento erroneamente identificado como revolução, tendo características mais semelhantes às de um golpe. Então, o Brasil estava formando um conselho para reeleger ou para recandidatar outro presidente. Getúlio Vargas não concordava. Ele meteu o pé na porta e falou: agora quem manda aqui sou eu. Muito parecido. É uma hora de aula. Pode atrasar um pouco, mas aguenta firme. Eu sei que vocês têm compromissos incríveis, ganhar da Microsoft, do Bill Gates, Steve Jobs. Eu sei que vocês ganham muito dinheiro, mas aguenta firme, é uma hora só. De vez pensar, quando acaba, presta atenção em mim. Ó, que pôs fim à Primeira República do Brasil, conhecida popularmente República Velha. Essa República Velha, também conhecida como café com leite, ele meteu o pé na porta e falou: não, não vai ter mais essa questão de Minas e São Paulo. Não vai ter mais café e nem leite. Eu vou acabar com tudo, tá? Sabendo que Getúlio Vargas, olha lá, ó, Getúlio Vargas, entra aqui, ó, a gente pega a biografia, ó. É um militar, advogado, político, líder da Revolução de 32, que pois sim, a presidente Washington Luiz, Getúlio Vargas é do Sul. Ele quebra essa hegemonia de Minas e de São Paulo. Ele
Ele é do Rio Grande do Sul, acredito eu. Peraí, hoje tá dando. Peraí, aqui. Advogado militar, da onde? Da onde? São Borja. Onde é São Borja? É sul, hein, gente? É sul. Município Brasil, região do Sul, localizado no estado do Rio Grande do Sul, São Borja. Então ele nasce no Rio Grande do Sul. Então ele começa a ter essa questão de eu vou quebrar esses presidentes de Minas e vou quebrar esses presidentes de São Paulo. E ele faz a revolução. Mas a gente tem que tomar muito cuidado que não é uma revolução, é um golpe, tá? Ele dá um golpe de estado, ele dá um monte de tiro e ocorre essa tal revolução. Passo para uma revolução. Para as eleições de março de 1930, houve um racha entre as elites políticas de São Paulo e Minas. Lembra café com leite? Eu falei que dominavam os rumos dos países, quase que desde a instituição da República. O presidente Washington Luiz lançou como candidato seu apadrinhado político paulista Júlio Prestes. Com a formação da Aliança Liberal, unindo oligarquias de Minas Gerais, Rio Grande do Sul, Paraíba e São Lançado, Getúlio Vargas e João Pessoa, candidatos a presidente e vice-presidente, respectivamente. Então, o Júlio Prestes, gente, ele tinha um pezinho no comunismo. Vocês já viram essa história, né? Que um é direito, o outro é de esquerda. O Getúlio Vargas não aceitava esse negócio de comunismo. Ele não queria. Ele não quer. Júlio Prestes tinha pensamentos comunistas. Comunista não! E aí, de repente, o Getúlio Vargas vai dar esse início de golpe. Mais uma vez, a fraude eleitoral. Naquela época, gente, não tinha urna eletrônica, não tinha uma conferência correta dos votos. Eles roubavam os votos, né? E aí Getúlio Vargas falou: "Que se eu competir, eu vou perder. Então eu vou tomar o poder." É por isso que ele faz essa revolução. Mais uma vez, a fraude eleitoral ocorre durante o processo eleitoral, feita por ambos os lados. E novamente, a situação leva melhor, elegendo Júlio Prestes a presidente. Olha que está escrito aqui, ó. Getúlio Vargas e seus partidários organizaram um golpe que, em outubro de 1930, tirou Washington Luiz do poder. Getúlio Vargas tomou a posse do governo em 3 de novembro de 1930, data que ficou registrada como sendo o fim da Primeira República, da República Velha. Mas é importante dizer, aqui não está dizendo tiros, aqui não está dizendo que foram os militares. Ele se juntou com vários militares, ele deu tiro, ele matou gente, ele empurrou as pessoas, ele abriu as portas, porque não é tão fácil tirar uma pessoa do poder, entendeu? Não é tão simples tirar uma pessoa do poder. Então Getúlio Vargas, ele dá um golpe mesmo, ele vai matando. Quem tivesse na frente dele e fala: "Não, para!" Ele matava. Então ele não é bonzinho. O governo provisório. Em novembro de 1930, ao dissolver o Congresso Nacional, ele tirou todo mundo da política, gente. Ele dissolveu o Congresso. Vargas assumiu não só o poder executivo, como legislativo, os estaduais e municipais. Resumindo, Getúlio Vargas mandava em todo mundo. Ele colocava no poder quem ele queria. Ele tirou o poder da democracia, o poder do povo, né? Todos os antigos governadores, com exceção do de Minas Gerais, foram demitidos e, em seu lugar, nomearam-se interventores federais. Em agosto de 1931, chamado Código dos Interventores, estabeleceu as normas de que subordinavam a subordinação ao poder central. O que significou? Gente, ele colocava pessoas do poder dele, só pessoas que ele confiava. Então, na verdade, o povo não podia mais escolher pessoas diferentes. Só ele escolhia pessoas que ele confiava. Centralização do poder limitou a área de ação dos estados, então só ele mandava. Os estados ficaram proibidos de contrair empréstimos externos sem autorização do governo federal. Ele tinha o controle total de cada estado. As polícias estaduais de artilharia e aviação seriam subordinadas ao exército.
Claro, porque se ele deixasse a polícia, deixasse alguma área armamentista, uma área bélica, poderia se revoltar contra ele. Isso ocorreu. Ocorreu aqui em São Paulo. É, São Paulo se rebelou contra isso. Falou: não, nós não queremos uma pessoa do Rio Grande do Sul no poder. Nós não queremos Getúlio Vargas. E aí ocorre, deixa eu ver se é o próximo. Ainda não entramos. Vai ocorrer a Revolução de 32, que já já eu vou falar. Então, São Paulo faz uma revolta contra Getúlio Vargas, que já já a gente vai falar sobre isso. Com a vitória da Revolução de 30, os tenentes passaram a fazer parte do governo. Isso é importante. Antes de 1930, tem uma revolta chamada Revolta Tenentista contra o governo Café com Leite. A Revolta Tenentista tem toda uma questão de ajudar o povo. Todos aqueles tenentes, eles voltam para ajudar agora o Getúlio Vargas, o novo governo. E isso é muito legal, porque Getúlio Vargas vai ficar mais forte. Os militares estão ajudando ele agora, né? Pro povo não é legal, tá, gente? Pro povo, o povo tá pobre, tá cada vez mais pobre, e isso aí é complicado. Tinham como propostas a instalação de indústrias básicas e siderúrgica, um programa de nacionalização das minas, dos meios de transporte, de comunicação e navegação e cabotagem. Gente, Getúlio Vargas, ele quer agora crescer o Brasil, ele quer industrializar. E ele consegue com o processo, né? Ele fica 15 anos no poder e nesses 15 anos ele vai colocando malhas férreas. Ele vai colocando trilho de trem, ele vai aumentando as usinas, ele vai melhorando o código trabalhista. Então Getúlio Vargas melhora, mas qual é o preço que ele faz isso? Quantas pessoas vão morrer e quantas pessoas ele machucou para fazer isso? É complicado. Reações contra o governo provisório de Getúlio Vargas. O inconformismo de São Paulo em relação à ditadura de Getúlio Vargas. Gente, alguém vai lá e tira o Lula do poder. Ah, é meu sonho. Não, gente. Quem escolheu Lula foi nós. O nosso. Ah, não. Não diga nós. Não, gente, vocês não estão entendendo. Todos nós somos irmãos. Todos nós somos irmãos. A maioria vence, graças a Deus. E a gente tem que orar para quem está no poder. Que Deus abençoe, que ele faça uma governança ótima. Para com esse negócio de que ele é melhor, aquele é pior, aquele é honesto, aquele não é honesto. Vamos torcer, vamos querer o bem das pessoas. Todo mundo tem mãe, todo mundo tem pai, ninguém nasceu de incubadora, né? A gente tem que. Como que você vai xingar uma pessoa? Já falei isso. Como que você vai xingar uma pessoa? A mãe do juiz? Você não pensa na mãe do juiz? Eu penso quando eu xingo o juiz. É um absurdo. Então, a gente tem que ter essa sensibilidade. Ninguém entra no poder achando que vai piorar uma situação. Não, ele quer melhorar. Claro que vai acontecendo coisas do caráter da pessoa. E aí é horrível, porque aí a pessoa rouba, ou a pessoa não rouba, ou a pessoa erra. Que aí a gente tem que ver. Falou: olha, tá errado isso. Você roubou aqui. Você não pode fazer isso. Mas a tentativa da pessoa que está no poder, sem dúvida, uma pessoa que entra no poder e deseja o poder, ela quer fazer o melhor, não é? Melhor para o seu povo. E no caso, São Paulo não aceitava Getúlio Vargas. Getúlio Vargas, ele deu o golpe, lembra? Olha lá, ó. É, levou os paulistas, aqui de São Paulo, a não aceitarem arbitrariedades de Getúlio Vargas, excluído de todo o processo político de governo de Getúlio Vargas. Levou ao conflito que após São Paulo, ao resto do país. Então, São Paulo não era mais Brasil. Olha a loucura de São Paulo, gente. Escuta isso. Em 1932, São Paulo falou: não, nós não somos mais Brasil. O nosso país chama como? São Paulo. Então, aqui não era mais Brasil, era São Paulo. Então, que país eu moro? São Paulo. Vocês moram no Brasil. Então, a gente ia fazer um país aqui em São Paulo. Mas Getúlio Vargas ia deixar barato? Uma das capitais, São Paulo, um dos estados mais ricos. Você acha que ia ficar assim? Em 1932, a Revolução Constitucionalista.
a Revolução Constitucionalista de 1932 ou a Guerra Paulista. Foi um movimento armado ocorrido no estado de São Paulo, Brasil, entre os meses de julho e outubro de 1932, que tinha por objetivo a derrubada do governo provisório de Getúlio Vargas e a promulgação de uma nova Constituição do Brasil, ou a separação do Brasil. São Paulo ia se separar do Brasil, uma coisa assim. Inclusive, meu avô, pro lado paterno, Ângelo Giraldelli, que Deus abençoe, que bom lugar ele esteja, Ângelo Giraldelli, ele participou da guerra de 1932. Ele foi para essa guerra. Ele foi para Minas matar mineiro, não estou brincando. Foi para Minas lutar contra os mineiros. O problema é que São Paulo entrou em guerra com todos os estados. Era muita gente. São Paulo não tinha tanto contingente, tantas pessoas para lutar contra Minas, contra o Rio Grande do Sul, contra Santa Catarina, contra o Nordeste, contra o Norte. Era muito soldado. Aí, adivinha quem perdeu? São Paulo, tá? Na verdade, não é que perdeu. São Paulo arregou. São Paulo ficou bem quieto. Falou: não, não, então vamos parar essa guerra, vamos parar com isso, senão vai morrer mais gente. Aí São Paulo recuou. Ele deu uma pausada, tá? Foi a primeira grande revolta contra o governo de Getúlio Vargas e o último grande conflito armado ocorrido no Brasil. No total, foram 87 dias de combates, de 9 de julho a 4 de outubro de 1932, sendo o último 2 dias depois da rendição paulista, com um saldo oficial de 934 mortos, embora as estimativas oficiais reportem 2.200 mortos, sendo que numerosas cidades do interior do estado de São Paulo sofreram danos devido aos combates. A utilização dos meios de comunicação de massa para mobilizar a população, os jornais de São Paulo faziam campanha pela revolução, assim como as emissoras de rádio, que atingiam audiência bem maior. Aí tem um cartaz ali, ó: Paulista, eu já cumpri o meu dever, e você? MMDC. Gente, no início da Revolução aqui em São Paulo, em 1932, quatro jovens morreram. Quatro jovens morreram. Esses quatro jovens ficou sendo o símbolo da Revolução. Olha o cartaz aqui, ó: você tem um dever a cumprir. A bandeira de São Paulo, o soldado apontando. Consulte a sua consciência, MMDC. O MMDC? Ah, professor, eu sou de Minas Gerais, professor. Ah, professor, eu sou do Rio Grande do Sul. Ah, professor, eu sou de Santa Catarina. Eu sou aqui do Nordeste, eu sou de Olinda. Gente, vocês têm que saber isso. Isso é história, tá? É história do Brasil. Vocês têm que saber isso, tá? Esse MMDC foi os primeiros que morreram na Revolução. Olha aqui, ó, Mário Martins de Almeida, M. Euclides Miragaia, M. Drauzio Marcondes de Souza e Antônio Américo Carmargo de Andrade. Em toda cidade, na cidade de vocês aí, mas é mais conhecido em São Paulo, né, gente? Tô marcando, tô louco. Em toda a cidade de São Paulo, monumento, toda cidade aqui de São Paulo tem algum monumento falando desses jovens, dos primeiros jovens que morreram no na Revolução de 32. Meu avô, como eu disse, meu avô participou dessa guerra. Tem até medalha, inclusive. Ele não morreu na guerra, né? Então, assim, então tem vários monumentos. Aqui em Bauru, deixa eu colocar Bauru, que é a minha cidade aqui, gente. Eu estou em São Paulo. Calma, calma, calma. Então, aqui em Bauru também tem um monumento ali no Cemitério da Paz. Então, eu não sei se é representado no estado de vocês, mas é importante que vocês saibam que o estado de São Paulo brigou com o presidente, com Getúlio Vargas. E o Martins, Miragaia, Drauzio e Camargo
esses meninos. Se você, como, por que o senhor fala meninos? Ah, vocês vão ver aqui então, vou ler para vocês, espera aí. Calma, gente, calma, não fique nervoso. Espera aí. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Os jovens Martins, Miragá e Camargo apareceram já durante o confronto. O jovem Drauzio, na data, com 14 anos. Então, eles eram meninos. Martins, Miragaia, Drauzio e Camargo, eles eram meninos. E eles foram mortos no meio da confusão, porque o exército de Getúlio Vargas começou a atacar essa revolta em São Paulo, uma brigaiada. Então, eles foram os primeiros mortos nessa revolução. E aí, São Paulo se rebelou. Em todo o cartaz de São Paulo ia ter o MMDC como exemplo que esses jovens morreram, tá? Getúlio Vargas consegue acabar com a revolta, com a revolução de 32. São Paulo volta para trás. São Paulo fala assim: tudo bem então, vai, fica aí então no poder. Getúlio Vargas faz o quê? A Constituição de 34. O que é Constituição? Toda vez que vocês ouvirem falar de Constituição, gente, são leis. São leis federais, são leis brasileiras. Então, a Constituição foi feita para agradar todo mundo. As leis começaram a ajudar São Paulo, ajudar Minas. Olha lá, embora derrotados, os paulistas conseguiram alcançar alguns objetivos. Entre eles, a Constituição, que acabou sendo promulgada em julho de 1934, trazendo alguns avanços democráticos e sociais para o país. Ampliou os direitos políticos à população, estabeleceu eleições diretas. Toda vez que vocês ouvirem eleições diretas, são eleições do povo. Para todos os níveis, pela primeira vez na história do Brasil, as mulheres podiam votar. Gente, vocês têm noção que desde 1934, antes disso, as mulheres não votavam, só os homens. Então as mulheres não votavam. A Constituição também retomou o princípio da liberdade e da autonomia sindical existente no país antes de 1930. Adotavam-se algumas medidas nacionalistas, as jazidas minerais e quedas d'água, julgadas para a defesa econômica ou militar do país, deveriam ser nacionalizadas progressivamente. O que está falando? Daqui para frente, as nossas empresas, o que dá dinheiro para o Brasil, vai ser nacionalizadas, vai ser nossa, vai ser nacional. Não vai ser mais de ninguém. Não vai, a gente não vai vender para os Estados Unidos ou para fora. Agora as empresas vão começar a pensar dar emprego para nosso povo. Seria isso, tá? Foi a partir dessa Constituição que surgiu a Justiça do Trabalho. O salário mínimo, o povo não tinha salário mínimo. Mas professor, então Getúlio Vargas foi bom. Então, ele era um cara que, olha o que eu vou falar, perigoso falar isso, tá gente? Ele roubava, mas fazia? Então, isso tá errado, né gente? Você não pode roubar e você tem que fazer para ajudar o povo. Então assim, ele fazia muito pro povo, mas ao mesmo tempo ele fazia muito para ele também. Ele gostava de estar no poder. Então, é uma pessoa muito contraditória. Vou falar uma palavra filosófica, era muito paradoxal. O que é paradoxal? Contraditório. Ele fazia uma coisa, mas fazia outra. Ele ajudava os ricos e ajudava os pobres. Ah, professor, mas isso não é política, isso não está certo? Então, se você consegue fazer de uma maneira que não é corrupção, tudo bem. Mas se vocês verem um filme e se vocês verem vários documentários, Ele fazia muita maracutaia, ele fazia muita coisa errada, Getúlio Vargas também. Mas ele foi muito bom pro povo, ó. Justiça do trabalho, salário mínimo, proibição do trabalho infantil, a jornada de 8 horas diárias, porque antigamente o trabalhador trabalhava 14 horas, 15, férias remuneradas e o descanso semanal. Isso foi uma grande coisa para todos nós brasileiros. Ela trazia ainda o voto secreto. Antigamente, gente, o voto era voto de cabresto. O que é voto de cabresto? Você votava, a pessoa ia lá ver para quem você votou. Senão ela fala, não, muda o voto. É voto, é aquele voto que você tem que saber. Tá? Olha lá, e o voto sufrágio feminino. As mulheres começaram a votar.
que já estava previsto no Colégio Eleitoral de 1962. Com respeito à educação, a Carta Constituinte se mostrou visivelmente preocupada com o desenvolvimento do ensino médio e superior. Pela nova lei, o ensino primário seria oferecido gratuitamente por instituições públicas e frequência haveria de ser obrigatório para aqueles que estivessem em idade escolar. O ensino religioso seria de frequência facultativa nas escolas públicas, sendo aberto a todas as confissões e não apenas a católica. O Estado começou a pensar nessa ser laico, né? Não ter religião. Não é só católico, não é só evangélico, não é só candomblé, não é só macumba. Não, não, tem várias religiões. Então Getúlio Vargas começa a abrir isso. Ele começa a descobrir novos horizontes. Senhor, um dia você poderia dar aula sobre Tales de Mileto? Meu Deus! Em Mileto, Grécia, saíram os maiores pensadores. Tales de Mileto, um dos maiores gênios da filosofia. Tales de Mileto era um observador da natureza e toda a filosofia de Tales de Mileto e a matemática de Tales de Mileto nasceu no processo de observação, que é incrível. Prof, escolhe o conteúdo. Luiz, é o prof que escolhe. Não, é legal que vocês falem. Como é filosofia, talvez a gente poderia combinar uma aula de sexta-feira ou uma aula de sábado, fazer uma aula diferentona. Aí vamos combinar, vamos combinar. Eu adoro filosofia, né? Olha lá, ó. No ano pediu uma aula participar. Não, pra... Não, mas todos vocês participam. Vamos fazer sim. É um prazer. O ano de 34 foi marcado por reivindicações operárias e pela fermentação em áreas da classe média. Uma série de greves explodiram no Rio de Janeiro, São Paulo, Belém, Rio Grande do Norte. O governo respondeu propondo, no ano de 1935, uma Lei Segurança Nacional, LSN, a qual definia crimes contra a ordem pública e social, incluindo eles greve de funcionários públicos, provocação nas classes armadas, incitação do ódio entre classes sociais, propaganda subversiva, organização ou associação em partidos por meios não permitidos à lei. Perceba que Getúlio Vargas, ele usava censura, ele parava com tudo. Todo mundo que era contra ele, né? Ele não gostava de coisas contra ele. Olha lá. Arbitrariedade do governo Getúlio Vargas. A expansão dos grupos comunistas no Brasil. Sempre no Brasil, gente, até hoje, tem esse medo do comunismo. Comunismo. Ai, o comunismo. Ai, você quer vai morar na Venezuela, vai morar no, na China, vai morar na União Soviética, na Rússia, vai morar em Cuba. Então, e com esse discurso de ódio, com esse discurso. Ai, esse comunismo, comunismo, fizeram as maiores crueldades com as pessoas. Um exemplo disso é a Olga Bernário Prestes, que eu já falei para vocês assistirem o filme, tá? A expansão dos grupos comunistas, o comunismo, ele pensa no operário, ele pensa no, na camaradagem operária. É, certo ou errado? Isso a gente pode ver uma aula só de comunismo e só de capitalismo. Mas o comunismo é um grande bicho-papão para o capitalismo, né? O comunismo tá certo? Não. O capitalismo tá certo? Não. Então é complicado. Então vamos lá. A expansão dos grupos comunistas no Brasil, fortalecidos pela consolidação do regime soviético, União Soviética, lá na Rússia, gente, causou um temor generalizado. E justamente sob a alegação de conter o perigo vermelho, o que que é o perigo vermelho? O comunismo lembra a bandeira vermelha, né? O presidente Vargas declarou o estado de sítio em fins de 1935, seguido pela declaração de estado de guerra no ano seguinte, em que todos os direitos civis foram suspensos, aqueles considerados uma ameaça à paz e pessoas perseguidas, a ser perseguidos. O governo federal, com plenos poderes, perseguiu, prendeu
torturou sem que houvesse qualquer controle por parte da instituição ou sociedade. Então, assim, gente, a gente tem a história da Olga Prestes, que eu falei do filme. É uma história horrível, tá? A Olga Prestes era casada com Luiz Carlos Prestes, o velho. Tem um documentário também na Netflix também, se vocês quiserem assistir, é muito bom. Netflix. Aqui, ó, peraí. Vou mostrar pra vocês. Calma, não fique nervoso. Se vocês tiverem Netflix, o velho. Por quê? É o apelido do cara. Peraí. Prestes. Ou não é aqui? Ó, tem o Marighella também, né? Coitado. Sofreu, mas aí um pouquinho antes. Não vou achar. Então não tá aqui, gente. Deve estar na Prime. Documentário O Velho Carlos Prestes. Aqui. Aqui, ó. Esse documentário aqui. Ah, meu Deus do céu. Peraí. Ah, tem no YouTube. Olha aqui, ó. Tem no YouTube, ó. Esse filme produzido, ó. Tem no YouTube, ó. Tem no YouTube. Então, é O Velho, a história de Luiz Carlos Prestes. Vai contar a história do início do comunismo, das revoltas tenentistas. É o início dessa linguagem que está vindo para o Brasil. E o Getúlio Vargas tinha um ódio, né, pela sua questão do comunismo. E aí Getúlio Vargas começou a reprimir. Uma das pessoas que ele reprimiu cruelmente foi a Olga Prestes, a mandar a Olga, que era judia, russa, judia, para a Alemanha nazista, né? Foi uma crueldade mandar a Olga. Aí a Olga foi chegar na Alemanha, judia, vai para Auschwitz. Auschwitz, um dos maiores campos de concentração nazista ali na Polônia. E aí adivinha o que acontece com a Olga? Morre numa câmara de gás, que é um pecado, um absurdo. E as novas eleições? Aparentemente, Getúlio Vargas concorda com a sucessão presidencial. Mentira, gente, ele concorda, mas essas eleições vão ser tudo maquiadas, são tudo enganadas, e ele sabe que ele vai ganhar. E aí ele cria novas eleições, tal, e vai criando. Em 1939, começa a Segunda Guerra Mundial. E aí a gente vai entrar em duas palavrinhas: nazismo, Alemanha, e o fascismo. No começo de 1930, 1931, 1932, 1933, até 1939, o Brasil se simpatiza, é um simpatizante ao nacionalismo, ao nazismo. Olha, veja que coisa. Se vocês pesquisarem na história, nazismo Brasil, vai ter várias imagens, vai ter várias imagens de crianças, de pessoas antigamente representando. Tinha uma palavra nazista aqui no Brasil, como que é? Plínio Salgado. Plínio Salgado. Ele era um dos grandes representantes, e a palavra que eu ia falar, Anauê. Olha que loucura. Então, Plínio Salgado era brasileiro, ele gostava de Hitler e ele gostava do Mussolini. E a saudação, de vez falar Hi Hitler, ou Hi, como que é na Itália? Duchen, Hi Duchen, eu acho que na Itália é isso, não sei, não lembro. De vez você falar isso, você fala Anauê. Anauê é uma palavra indígena que fala: oi, vamos celebrar, que Deus, vamos celebrar com você, uma coisa assim, não lembro direito. Mas essa seria uma palavra indígena. O estigma, o signo, a suástica que o Brasil usava era esse E aqui, ó, que está no ombro dele, o hecta, que é o símbolo nazista. Tá? Nossa, professor, eu não sabia disso. É isso que é interessante, é a história.
Por isso que muita gente chamava nosso ex-querido presidente Jair Messias Bolsonaro de nazista, mas a pessoa não tem nem noção que é o nazismo. O nazismo é outra representação, é outra coisa. O nosso querido presidente Jair Bolsonaro, ele não era nazista, tá, gente? É uma pessoa que está querendo atacar ele, está querendo bater nele. Não, nazismo é outra coisa totalmente diferente. Tem outro tipo de linguagem. Então, se vocês quiserem ver e aprofundar nisso, vocês vão entrar em Plínio Salgado, né? Ele era um nacionalista, ele queria matar pessoas ao símbolo da suástica. Tem vários tipos de cruz, tem vários tipos de suástica, tá? Uma delas era o hecta, que tem um significado também, tá? Mas estude aí, é muita questão. Não vou, senão eu já tô no tempo aqui, já tem gente querendo sair. Que hora que vai acabar? Ah, vou falar a verdade. O mundo estava influenciado pelas ideias nazifascistas. Era uma época marcada por forte sentimento nacionalista e pela centralização do poder do Estado. Poder nacionalista. Quem é melhor do mundo? Alemanha. Eu sou alemão. Eu sou melhor. Os outros não prestam. Olha que absurdo isso. Quem é o melhor do mundo? Brasileiro. Quem que é os mais fortes? Os brasileiros. O resto tem que morrer. Isso é um absurdo, isso é preconceito e é uma coisa absurda. Os ventos fascistas se faziam sentir no Brasil. É uma forma poética que o Brasil gostava do nazismo, do fascismo. Através da ação integralista brasileira, o AIB, organização fascista liberada por Plínio Salgado, cujas ideias conservadoras eram resumidas no lema Deus, pátria e família. Então é muito perigoso isso. Porque você não vê as outras pessoas, você não vê pessoas diferentes. Por quê? Você acredita no seu Deus, você acredita na sua pátria e você acredita na sua família. Então você não vê o Deus dos outros, você não vê a pátria dos outros, que é muito importante, ver as diferenças dos outros e não vê a família dos outros. Você tem que compreender. Ah, não, não. Não, não, gente. O nazismo é exatamente isso. É machucar o outro. Fechar mercado, tá? Então, por isso que quando você diz Deus, pátria, então é muito perigoso porque isso pode se confundir com outras questões do nazismo, tá, gente? Então, sempre cuidado. O Brasil precisa de você. Essa carga nacionalista, essa carga de. Olha o hecta lá atrás. Então, o Brasil começa a ter essa tendência nacionalista. De querer esse mundo nazifascista. Mas em 1930, 1939, 1940, 1941, o Brasil perde esse momento e entra em guerra com a Alemanha. Por quê? Porque Getúlio Vargas queria industrializar o Brasil. E os Estados Unidos falou: vocês querem industrializar? Se vocês ajudarem a gente, se vocês colocarem os soldados brasileiros na guerra, eu industrializo o Brasil. Getúlio Vargas o pensou duas vezes. Ótimo, o Brasil está em guerra contra a Alemanha. Perceba que esse momento de nazifascismo foi mais modinha. O interesse econômico capitalista sempre manda, né? É, infelizmente. Ou felizmente, né? Porque o nazismo é uma coisa horrível. Mas você vê como que a pessoa nem sabe exatamente o que é. Estava gostando do nacionalismo. Aí veio um cara rico e falou: olha, eu coloco as indústrias aqui no país. Ah, não, para com isso. Então, capitalismo. Yes! Yes! Time money! É complicado, né? O Estado Novo. O Estado Novo teve início do dia 10 de novembro de 1937, com um golpe liderado por Getúlio Vargas. Lembra que ele deu o golpe? Constituição Polaca. Conhecida como Constituição Polaca, a nova Constituição ampliou os poderes presidenciais, dando Getúlio Vargas o direito de intervir dos poderes legislativo e judiciário. Muita gente, em anos atrás aí, 2, 3 anos, estava falando para acabar com o poder legislativo, o poder judiciário. E não pode, gente. A gente tem que ouvir as pessoas, a gente tem que entender cada um, cada ponto de vida, de vista, né? Senão não é democracia. Olha que legal.
o Estado Novo como uma mera imitação do mesmo, para dar um novo. Não estou querendo ler, porque senão vai dar tempo, eu estou dando uma acelerada. Vamos para isso. Campos, aliado político de Getúlio, reagiu uma nova constituição inspirada por itens das constituições fascistas italianas e polonesa. Então, aí eles começam a criar novas leis. Olha lá, ó. Estabeleceu um estado de emergência que ampliava ainda mais os poderes do presidente. Tudo isso, gente, era um grande fantasma, o comunismo, sempre para afastar o comunismo. Aí leiam, né, as notícias, tudo que aconteceu. Olha lá, Getúlio Vargas criou em 1943 a CLT, Consolidação das Leis Trabalhistas. Gente, até hoje tem a CLT, que é a lei do trabalhador. Seus pais, eu, todo mundo trabalha com as leis da CLT, tá? Isso ajuda todo mundo, a jornada de trabalho. Então, Getúlio Vargas fez isso. Nossa, então ele é uma pessoa contraditória. Ao mesmo tempo que ele gostava de uma coisa ruim, ele fazia coisas boas. É, esse é o grande problema, né? É, não existe meio ruim. Ou você é bom, ou você é ruim. Então eu acredito que Getúlio Vargas era ruim. Ele fez coisas boas? Fez, para ajudar a fama dele. Mas ele era muito ruim, ele não era uma pessoa. Olha lá, realizações dos fatos desse período: censura, Departamento de Imprensa e Propaganda do Estado, só ele mandava no departamento, que nem a Coreia do Norte, gente. Tudo passa na mão do coreano lá. Então, ninguém ataca o chefe do Estado. Então, na Coreia do Norte, a Rede Globo é do presidente, a Bandeirante é do presidente. Então, fica difícil. Perseguição, em alguns casos, prisão de oposição aos inimigos. Então, tudo isso foi ocorrendo que eu falei para vocês, tá? Criação de uma nova moeda, o cruzeiro. Ao término da Segunda Guerra Mundial, foi curioso, porque os pracinhas brasileiros, soldados brasileiros, foram combater essa questão do poder, da tirania, da crueldade de Mussolini, da crueldade de Hitler. Aí quando os pracinhas brasileiros voltam para cá, fala: pô, aqui também a gente tem o nosso Hitler, né? Porque o cara não sai do poder. Getúlio Vargas estava mais de 15 anos no poder e não saía do poder. Aí, com essa visão de democracia que o exército brasileiro traz da Europa, Getúlio Vargas começa a se despedir do poder. Ele sai, mas depois ele volta, tá? Ó, realizações importantes do seu governo: criou a Justiça do Trabalho, criou, implantou vários direitos trabalhistas. Vargas fez fortes investimentos na área de infraestrutura. Ele, com o investimento dos Estados Unidos, fez várias indústrias, várias empresas grandes que deu emprego para o povo, fez várias indústrias. O pai dos pobres, sem dúvida, ajudou muito os pobres, mas isso é uma visão errada, né? Porque o que ele ajudava os pobres, que ele ajudava com a mão, ele tirava com a outra. Então é muito complicado. Então a gente tem que ter essa visão. Assista o filme para vocês entenderem. O governo de Vargas durante o Estado Novo apresentou pontos positivos e negativos para o país. Na área econômica, o país fez grandes avanços, com uma modernização da indústria, com a ajuda dos Estados Unidos, e investimentos das infraestruturas. Os trabalhadores também foram beneficiados com leis trabalhistas, garantindo diversos direitos. Porém, no aspecto político, o Estado Novo significou falta de democracia, censura, aplicação de um regime de caráter populista. O que é um caráter populista? Ele governa pela fama dele, ele quer que o povo ame. Ele é um caráter que vê fama, que vê glória, e ao mesmo tempo ele finge que pensa no povo, mas ele não tá. Estou explicando de uma forma bem simples, tá, gente? Tem outras formas de explicar. Então, o populismo é quando você pensa nesse povo, tá ajudando o povo, mas na verdade não, ele tá roubando você por trás. É o populismo, né? Para conhecer mais sobre as práticas políticas de Getúlio Vargas, sugerimos o filme Olga, que trata da história de Alga Benário Prestes, a esposa de Luiz Carlos Prestes, perseguida, presa
entregue por Vargas e ao nazismo. Eu poderia passar esse filme na sexta-feira, algo à pressa, mas ele é tão forte, gente. Ele é tão forte, eu tenho medo. É interessante que vocês assistam com os pais de vocês. Dá medo porque, cara, o que fizeram com Olga Prestes, Getúlio Vargas, mandar uma moça para Auschwitz, para um campo de concentração, é uma coisa absurda. Então, e qualquer filme nazista, qualquer filme que vai falar sobre o nazismo, eu me preocupo, eu fico preocupado, porque é horrível o nazismo. A gente sempre tem que analisar com o olho totalmente crítico. É uma pessoa tola, imbecil, uma pessoa que não tem cultura nenhuma para apoiar qualquer tipo de regime nacionalista, uma pessoa com lavagem cerebral apoiar o fascismo e o nazismo. Então, toda vez que você vê, ah, eu adoro, não, isso é errado, preconceito errado, não adianta ser contra o preconceito, você tem que lutar contra o preconceito, né? Então, lute contra o preconceito. Então, se você vê alguma coisa errada, levanta a mão e fala, isso aí tá errado, tá? E assim por diante, vamos para frente, senão eu fico doido aqui. Então, Getúlio Vargas, em alguns pontos, ele ajudou o povo, mas ao mesmo tempo ele foi cruel, carrasco, tirano, e ele sai em 1955. Ele vai voltar, gente. Você acredita que esse homem vai voltar? Porque o Brasil não aprende. O Brasil é uma loucura. Ele entra em 1930 e sai em 1955. Entra José Linhares. Aí, Gaspar Dutra. E depois, adivinha quem entra depois? Em 51 e 54, Getúlio Vargas é onde ele vai se dar um tiro no peito. Ele vai se suicidar. Então, Getúlio Vargas é o 17º cargo que ele vai entrar, o 17º presidente. Ele se suicida e entra Café Filho, o vice, ó. Entra o Café Filho no poder. E é um mistério o suicídio. Se vocês quiserem ler sobre a carta de suicídio de Getúlio Vargas, é muito famosa. Mas Getúlio Vargas é um ícone da história, como o nosso querido presidente Luiz Inácio Lula da Silva, o Lula. Ele é um ícone, a gente não pode descartar, falar, ah, eu não gosto desse homem. Não, não, gente. Ele faz parte da história. Ele vai cair nas provas de concurso. Então vocês têm que estudar ele. Aí eu deixo a tarefa. A era Vargas durou? Qual era a origem do presidente da República de Getúlio Vargas? Falei para vocês. Não é fase da era Vargas. A, B, C, D, E. Qual produto começou a ser explorado a partir da era Vargas? Pesquisem. É importante que vocês pesquisem, que o conhecimento não só fique em mim. O conhecimento tem que ficar em vocês também, vocês têm que estudar. Se vocês não têm o material, esse material que eu li para vocês, expliquei para vocês, peçam para mim. Ufa! Muito obrigado, que Deus abençoe vocês. Getúlio Vargas, como tantos outros presidentes, eu citei Hermes da Fonseca, que foi um dos piores presidentes do mundo. O Hermes da Fonseca, como todos esses presidentes, foram humanos. Cometeram erros, cometeram acertos, mas a gente tem que analisar historicamente e pensar quantas pessoas morreram, quantas pessoas sobreviveram, e a história vem evoluindo e a gente tem que analisar com esse fator evolutivo para que a história nunca aconteça, que coisas horríveis na história não ocorram, porque a história é uma ciência, é um estudo e a gente tem que cada vez mais tentar melhorar o nosso presente. A gente estuda. A gente faz a ciência da história, a ciência da história, a gente estuda a história para que não ocorra no nosso presente. Então, temos que ter liberdade para dizer, temos que ter liberdade para pensar, para amar, para viver. Muito obrigado a todos vocês, espero que eu tenha feito vocês pensarem. Tá anotado do Tales de Mileto, manda no WhatsApp qualquer coisa, vamos fazer uma aula de Tales de Mileto, filosofia, é um prazer. Muito obrigado a todos vocês. Tchau, gente. Acabou, acabou. Vamos comer, gente. Tem que comer. Comer, comer, comer. Tchau, gente. Obrigado. Fico...